Olá, galera, tudo bem com vocês? Aqui é Mandei Fada. Gente, hoje eu vou fazer uma receita de bolo de mandioca. Tô aqui no Paraná e como aqui tem muita mandioca, vou fazer. Você tá vendo aqui, ó? Tô ralando, descasquei. Aí tô ralando esse. Não ralo, não ralo assim, ó. Lá em São Paulo eu já compro ralada já, né? Nas feiras. A gente vai na feira, a gente encontra ralada. Aqui não, então aqui a gente tem que ralar. Então, vou ralar todas as mandioca aqui dentro. Queria mais ou menos 1 quilo de mandioca. Quero fazer um bolo de mandioca aqui. Ele tá com bastante mandioca no Paraná. E no canal não tem vídeo ainda de mandioca. De bolo de mandioca. Gente, vai ter um barulhinho no fundo, aí tá? As crianças brincando. Jogando bola. E tomar cuidado com o dedinho pra não ralar o dedo também aqui. Esse bolo é muito prático e também muito gostoso. É um dos melhores bolos. Eu gosto mais do bolo de mandioca do que do milho. É uma delícia. Vou ralar todas elas e vim mostrar pra vocês como é que ficou, tá bom? Ah, já tá ralado o arpinho, já arpinho, mandioca, né? Aqui no Paraná a gente fala mandioca, né? Ó. Gente, vou tá tudo no improviso aqui, porque lembrando que não tá em casa, hein? Aqui no Paraná. Então vai ser tudo improviso. Tô na casa da minha mãe. Então eu vou colocar aqui, ó. 4 ovos. Bom. Nem precisa bater no liquidificador. Aqui. Coco ralado. Quantas gramas de coco ralado? Aqui. 10 gramas. Eu vou colocar 50 gramas de coco ralado. Duas xícaras de açúcar. 3 colheres de margarina. Uma, duas, bem cheia. 3. Tá tudo improviso aqui, viu? Lembrando, gente, que a mandioca eu ralei. Deixa eu colocar o leite já, que eu vou derramar o leite aqui. E uma xícara. Boa, nosso leite. De leite. Vou colocar um pouco só do leite. Mas eu coloco o resto. Decoraram aí, né? 4 ovos, 2 xícaras de açúcar, 3 de margarina e 50 gramas de coco ralado. Deixa eu ver o restinho do leite. Não, talvez precisar um pouquinho mais de leite. Vamos ver se vai precisar um pouquinho de leite. Eu pego mais um pouquinho, meia xícara de leite. Esses coisinhas aqui, gente, da mandioca mesmo, tá? Ó, tá vendo? Não é nada não, tá? Vou colocar mais um pouquinho, meia xícara de leite. Vou colocar. Então, uma xícara e meia. Vai ficar uma xícara e meia de leite. Tá? Então, ficou 1,5 xícara de leite. É muita mandioca. Mas tá bom já aqui. Vou montar a forma. Colocar forno royal. Gente, e uma tampinha de forno royal. Mais um pouquinho, uma tampinha e meia. Tá, ó. De forno royal. Esse bolo é uma delícia. E mais que tudo assim, dá colhido na hora, mandioca, descascado, ralado. Vou untar a forma agora. Pronto, agora daqui só vou tá passar agora. Já volto mostrando pra vocês na forma, tá bom? Gente, ó, já tá aqui a forma untada, vou fazer uma forma redonda. Mas que calma, né? Porque... é a única que tem aqui. Tem as outras, mas eu tô muito exagerada. Da mãe aqui. Olha o tamanho desse bolo, gente. Ui, vou ter que rodar na.
Primeiro jogo um cafezinho. Talvez tá no fim da tarde já. Só deu pra fazer agora, porque eu gravei outro vídeo hoje. De geleia de ovo, só deu pra fazer agora esse bolo. Gente, vai ficar 40 minutos no forno, tá? Aí eu venho e mostro pra vocês como ficou. 40 minutos de forno, forno pré-aquecido já. A 180 graus. Gente, pronto. Gente, ó, o bolo ficou pronto. Já tá pronto o bolo. Vou virar nessa forma aqui, ó. Ficou 40 minutos de forno, hein? Depende do forno de cada um aí. Vamos lá, pegar aqui, tá quente ainda. Tem um pano por baixo. Gente, olha o bolo. Que maravilha ficou. Pega uma faca. Gente, mandioca pegada na roça lá, descascada e ralada na hora. Vocês viram lá, né? Aí São Paulo compra na feira já raladinha. Pronta. Só chegar e fazer o bolo. Mas o melhor assim, natural. Tá quente ainda. Nossa. Tá muito quente. Devia ter deixado quieto. Ó. Gente, que delícia, olha. Bem molhadinho, olha que delícia. Ficou. Deu até pra provar com um pedaço. Vamos ver. Olha. Ó, de fumaça. Que delícia, gente. Não dá mais pra dar um café. Não dá mais pra dar um cafezinho. Nada mesmo com um cafezinho, né? Espero que vocês gostem. Compartilha. Se inscreva no canal. Ativa o sininho pra estar recebendo. Toda hora que eu posso ver, vocês receberem o vídeo, tá? A notificação dos vídeos. Não se esquece de se inscrever e deixar o joinha pra me ajudar, tá? Beijo, beijo, beijo. Até o próximo vídeo. Fui.